com Pandora, dupla caixa, com alimentação separada para cada canal. O DAC é mesmo Aves de A2, vem topo de gama. O servidor é uma apresentação nova nossa, Antípodes, da Nova Zelândia. Estamos com 4 discos terabytes SSD, portanto, o maior ruído possível, para termos o melhor som possível também, claro. Em termos de analógico, temos o novo geodiscos Dolman LX2, a Previd Phono é Suíça CH Precision P1, pode também levar uma orientação externa, mas não é o caso aqui. Condicionador de corrente, Synergistic Research, e todos os cabos aqui são da Quadra Sosna Realization. Se tiverem alguma dúvida, podem depois perguntar. Como é óbvio, estamos a falar aqui, é um sistema topo de gama, é quase as peças mais caras de cada marca, mas pronto, isto depois começa noutros valores, e desde a Grifon tem integrados a partir dos 10 mil euros, leitores CDs a partir dos 8 mil, o próprio MM Labs tem DACs também nessa ordem de grandeza, e as colunas da Grifon começam nos 25 mil euros. Que yo nunca besé.